Boa noite para você que está em casa. Nós estamos aqui nesta noite super agradável, né? Nem muito quente, nem muito fria. Ideal para a prática do esporte bretão. Que beleza, hein? Essa é antiga. A torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Os técnicos prometeram duas equipes bem ofensivas para o jogo de hoje. E as escalações dos times parecem confirmar esta opção pelo ataque. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Olha a arquibancada do Maracanã em festa! Como sempre, um lindo espetáculo! É dado o apito inicial, o jogo começa! Foi bem no lance e fez o corte. Abriu o jogo pela esquerda. Agora é a vez de Vitinho. Diego Tardelli. Chegou bem, recuperou a bola. Recuperaram a bola e partiram para o ataque. Estava bem ali, tomou a bola. Diego e Arrascaeta. Agora é a vez de Gabriel. A batida! Gol! Ele não perdoa! É outra lição de contra-gol. Marcação obsessiva lá na frente, recuperando a bola e fazendo gol. Começaram muito bem hoje. Tentou a bola enfiada, mas a defesa se antecipou. Chutou! A metida de bola para frente. Keno tentou a metida de bola. Tem uma boa chance por aí, tem que cruzar. Olhou e cortou essa bola. Vitinho. Chutão pra frente. Protegeu bem a bola. E o time perde a bola no ataque.
ganha o lateral. Saiu pela lateral. Olha só, Milton, como os laterais estão subindo até a linha de fundo. Verdade, mano. Para mim, a falta foi bem clara. Gustavo Henrique. Tentou o passe. Luiz. O time conseguiu o contra-ataque. A metida de bola. Não tem mais zaga, é só ele, goleiro. O Atlético Mineiro se livrou do perigo que estava chegando. Eu não tenho o que pensar, tenho o que fazer. Ele fez muito bem para quem estava em desvantagem no meio. Bola enfiada pelo meio da defesa. Jogou na frente para ver o que dá. Lançamento por entre a defesa. E é escanteio. Saltou e tocou de cabeça. A bola não entrou por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá para perder esse gol, não. Everton Ribeiro. Diego. Diego. Isla. Agora é a vez de Gabriel. Jogou a bola lá pra frente. Bola enfiada entre a marcação. E o time parte em contra-ataque. Ninguém segura. Onde é que ele vai? Ele errou a jogada. Não tinha outra saída. Pênalti. Tá marcada a penalidade máxima. Para deixar tudo igual. Gol! Para deixar tudo igual. Bateu com convicção. A bola foi no meio do gol. Será que ele quis fazer isso para tirar o goleiro do lado? Não sei, mas entrou. O jogo vai ficar ainda mais emocionante depois desse empate. Vitinho. Agora é a vez de Gabriel. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme precisos. Deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Foi falta e o juiz está confirmando. As faltas estão ficando cada vez mais duras. Aponta o centro de campo, termina o primeiro tempo. Mauro, foi um jogo bastante movimentado até agora. O placar de 1-1 foi justo, mas também seria justo se um dos times estivesse em vantagem. Tomara que as equipes mantenham um bom futebol no segundo tempo. A bola já está rolando no segundo tempo. Rodrigo Caio. Ele chegou com tudo e acabou cometendo a falta. Bom, ele praticamente está pedindo para levar o cartão. É o último aviso.
Ou ele muda de postura, ou ele não deixa a toalha em cima da cama, ou vai ser expulso. A equipe ganha o lateral. Everton Ribeiro. De Arrascaeta. Lançou para o companheiro. Apareceu bem na hora. Everton Ribeiro. Uma defesa espetacular. E eles ligaram o contra-ataque. Nathan. Guilherme Arana. Procurou alguém ali na frente. Vem o passe. Preparou. Vem a batida. E é gol! O time não desistiu e conseguiu a virada. O jogo cresce. Ficou cara a cara com o goleiro e não perdeu. Como ele já fez outras trocentas vezes, né? Ele foi lá e fez. Parece fácil jogar bola com esse cara aí, meu. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Chutou! E é gol! E a coisa só melhora para eles. Uma jogada fenomenal. Fez tudo sozinho. Pensou rápido, brigou rápido e fez um belo gol. Vitinho! Defesa incrível do goleiro. Esse era aquele gol que todo mundo achava que ia entrar. Menos o goleiro, que fez uma defesa incrível. Metida de bola ali pro companheiro. Chegou e cortou. Bola enfiada entre a marcação. Teremos arremesso lateral. A batida! Vitinho foi pego ali em impedimento. Chegou na marcação e recuperou a bola. Abriu pela esquerda. Eles já recuperaram a bola de novo. Vitinho! A metida de bola. O assistente está marcando impedimento mais uma vez. Tentou o passe. Ele tem espaço para a jogada. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Bruno Henrique. Luiz tentou a metida de bola. Lá vem a batida. Entrou, é gol! O jogo esquenta de novo. Será que dá para empatar? Todos já sabiam que era perigoso e acabou acontecendo. Jogada muito inteligente que acabou no pé de quem sabe concluir. Belo gol. Vem a batida. Gol! Ficou de cara pro gol, botou pra dentro com categoria. Tem dom, tem talento, tem movimentação, tem estratégia, treinamento, velocidade, tem tudo. Aí fica mais fácil para fazer um gol com muita tranquilidade para quem sabe finalizar, para quem sabe concluir e executar jogadas como essa. E agora são 2 gols de vantagem. Luiz, Everton Ribeiro, Nathan procurou alguém ali na frente, chutou, gol, a goleada só aumenta, que fase!
3 gols de vantagem, o jogo está decidido. Muitas vezes no futebol de hoje, o atacante é o primeiro zagueiro. Recuperou a bola e todos passaram a atacar e fizeram um contra-golpe perfeito, um belo gol. A batida! Ele conseguiu perder uma chance incrível dentro da área. Está encerrada a partida. A torcida aplaude muito a equipe. Eles jogaram muito e conseguiram uma bela virada. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? O Atlético Mineiro tem jogadores que correm muito rápido com a bola e soube utilizar muito bem essa característica. Muitas chances foram criadas, atacando pelo meio, e no final isso fez toda a diferença para a vitória. Está encerrada a cobertura desta noite. Os meus sinceros agradecimentos ao colega Mauro Betti e aos telespectadores que nos assistiram aí.